para você fazer uma freada boa e você não dá chicote no carro e o examinador e o instrutor fica satisfeito. Você aperta a embreagem até o final primeiro, entendeu? Para desacelerar a velocidade que você está e depois você freia delicadamente, entendeu? Vai bem suavemente. Você pode estar treinando em casa. Depois que você está na reta, você troca de marcha.